Bendito seja o Espírito Santo,
Bendito seja o Espírito Santo para bendita seja a grande mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua santa e imaculada Conceição. Bendita seja a sua santa e imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria Virgem. Bendito seja o nome de Maria Virgem. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus, seu anjo, seu Santo. Bendito seja Deus, seu anjo, seu Santo. Do grande pastor.